Ótimo. A Rosângela vai estar, hoje ela vai estar num outro curso. Então, mas ela está acompanhando a gente. Ela está um olho no gato, outro no peixe. Então, sejam muito bem-vindos. Espero que vocês tenham passado bem de ontem para hoje. Ontem, quatro pessoas não se apresentaram ontem. E quem gostaria, então, das quatro pessoas que não falaram ontem? A Olga falou, Olga? Só ligar o microfone antes de começar, Olga. Acho que seu microfone está desligado. Quiser fazer uma observação, o que que achou de ontem? É 30 segundinhos, daí a gente já entra no nosso assunto. Pode falar, Alga, faz favor. Muito pouco, mas achei muito interessante, aprendi muita coisa, gostei das experiências das pessoas também, e foi bem dentro daquilo que eu queria, que eu gostaria de participar, de ouvir, valeu a pena. Ai, obrigado, Olga. A Maria Rita, você falou ontem, Maria Rita? Eu acho que não, né? Liga o microfone, Maria Rita, por favor. Se você... Não falei, não. Bom dia. Bom dia, Ah, seja eu bem-vinda. gostei bastante, foi bem interessante. É, eu já tenho uma relação já com sustentabilidade, já fiz alguns cursos e achei muito bom, porque é importante trocar ideias, né? A gente está no momento de rever muitas coisas e achei muito bom. Parabéns, professor. Estamos todos, né? Porque é uma construção Sim. coletiva o nosso conhecimento. A Neide falou Sim. ontem, Neide? Falei um pouquinho, mas não me apresentei. Então, meu nome é Neide, eu sou enfermeira, hoje aposentada há 2 anos. E assim, sempre fui adepta à sustentabilidade, mas lógico, conforme a gente vai ficando mais velho, a gente vai ficando mais atento. Mas na verdade, meu grande despertar foi no meu curso de saúde pública, que eu fiz na Unicamp, Que e legal. que eu adorei a matéria, né, sobre saúde ambiental. Então, estamos aí, estou gostando muito, acho que sempre a gente aprende, né? Você disse da tua infância, me vi nela, né? E eu acho que nós poluímos muito menos pelo consumo, que a gente não comprava tantas coisas industrializadas. Estou adorando estar aqui com vocês. Abraço a todos. Na verdade, a reflexão que a gente gostaria de fazer é que os valores, eles têm uma origem, e a origem dos nossos valores vem da família. E hoje nós somos matrizes desses valores também com as pessoas, com as crianças que nós convivemos, seja um sobrinho, um neto, eles vão lembrar da gente, das coisas que nós falamos com amor e com carinho para com eles. E esses valores têm que ser traduzidos em comportamento. Se eu tenho respeito pela natureza, eu separo o meu lixo, eu segrego corretamente. Se eu valorizo o meu dinheiro a favor da felicidade, eu vou comprar coisas saudáveis para mim, etc. Então, são valores. Como é que eu traduzo esses valores, já que eu tenho carinho e respeito pela natureza? Como que eu traduzo esses valores? Então, não é uma. Às vezes, na internet, a gente acha muito a dica, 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 dica de tudo, né? Mas é a gente mesmo aprender. E agora, então, é por isso que a gente quer fazer uma construção. A gente traz um conteúdo, mas a construção ela é grupal. Esse compromisso nosso é grupal, né? Então, cada um, a gente às vezes não sabe, porque às vezes nas notícias não aparecem essas coisas boas, né? Então, nesse grupo, a gente percebe quanto que a gente está sensível para essas questões e o quanto que nós tentamos fazer, né? E quem mais que não falou ontem, antes da gente entrar já no assunto? A Tereza falou, né? A Gineuza, Oi, Gineuza. Pode falar, Gineu. Ai, não, pode falar. Quem falou, pode falar. Quem estava falando? Pode? É a Cida? Não, ontem eu já falei bastante. Hoje vai deixar os outros. É só me apresentar. Tá bom. A Elô que não conseguiu falar ontem, né, Heloísa? Mas ela está sem som, não é isso, Elô? Eu Ela posso está sem falar? câmera. Estava sem A câmera. Silvia, pode falar, Silvia. Oi, desculpa, estou sem câmera também. Eu Meu nome é falei sim. Silvia Fernandes Rodrigues. Adorei ontem. Ontem eu fiquei mais de ouvinte mesmo, porque eu estava com uma tarefa aqui em casa que eu não podia
largar, mas eu fiquei com fone de ouvido, gostei muito e estou gostando muito de participar desse grupo. Estou aprendendo bastante, obrigada. Nós que agradecemos. E aí, Heloísa? Acho que eu falei ontem, gente. Bom dia. Não falou? Saudade de você, minha amiga. Ah, eu também morrendo de saudade. Eu estou adorando, como eu disse aqui na chat, eu estou amando olhar as pessoas e ver o nome delas escrito, porque nas oficinas a gente não tem essa oportunidade, a gente entra e sai correndo da oficina, porque logo tem outra, né? E como eu sou muito da sustentabilidade da alma, do afeto e tudo, né? Eu acho isso super importante, eu estou adorando poder olhar as pessoas e falar, ah, essa é a fulana, essa é a Cida, que, do coral comigo, essa é a Rita que fez coisa comigo aqui. Foi muito gostoso poder lembrar os nomes, está muito bom. E o curso está uma delícia, gente, estou gostando muito, estou aprendendo bastante. Mas eu tô sem câmera, vou providenciar, sei lá, Tá bom, gente. Então, ontem, mais alguém quer falar alguma coisa para a gente fazer uma Argineusa? Eu só queria me apresentar, que ontem todo mundo se apresentou, eu esqueci de me apresentar. Estou na Unicamp desde 1991. Já me aposentei há 3 anos e continuo trabalhando porque eu amo trabalhar. Já sou vovó, estou com um netinho de 2 anos, conheço os netos da Irani, conheço bem a Irani, conheço a Cris, que estou vendo a carinha aqui também, conheço alguns de vocês, e a gente já está desde 2017 com curso com vocês, e para nós é sempre um prazer, né? Eu sou enfermeira também, e atuei muito na área de UTI, na PUC, supervisora de enfermagem, no Hemocentro, e depois fui chamada para trabalhar com plano de gerenciamento de resíduos. Então, não sei até quando vou trabalhar, acho que mais 1, 2 anos, porque a gente também quer aproveitar os netos em casa, né? Mas também quer fazer curso, quer fazer outras coisas. Mas tudo a seu tempo. Então, eu estou, assim, à disposição de vocês, o que vocês precisarem, estou aí à disposição. Obrigada. Obrigado, Geneta. Então, ontem nós conversamos um pouco sobre compras sustentáveis, o que, que seria isso, né? E a gente viu que é possível nós fazermos compras sustentáveis, como que nós podemos fazer essas compras sustentáveis. Existe um conceito novo também chamado de consumidor verde. Vocês sabem sobre a lei da oferta e da procura, não é isso? A oferta e a procura. Quanto maior a procura, sobe o preço de algumas coisas, não é isso? Sim. Se nós procurarmos produtos verdes, produtos com critérios mais sustentáveis, o que vai acontecer com as empresas? Eles vão atrás. Então, hoje tem algumas empresas selo verde, preocupada com seus detritos, seus rejeitos. Tem muita empresa preocupada e tem locais que dão esse selo verde para as empresas. Então, a gente, às vezes, olha no rótulo. Tem coisa que é meio maquiagem. Só diz que é verde, mas não é. Assim como tem que estar na embalagem quando é transgênico. Tem um tezinho, né? Vocês sabem olhar, né? Quando é transgênico. Então, a gente está no poder, e normalmente alguns mercados, ele tem lá a área dos mais saudáveis, dos mais orgânicos, não tem? É um pouquinho mais caro, mas o que é caro e o que é barato, às vezes? Tem coisa que até é de graça, mas a gente compra. O que é de graça que a gente compra? Nada, de graça não tem nada. Tem de graça, o sol é de graça. O sol é de graça e ele metaboliza a vitamina D. E o que, que a gente faz? Não toma sol e compra vitamina D, o suplemento. Verdade. Então, em casa mesmo, eu tenho uma idosa de 89 anos. Ela não gosta muito de sol. E porque ela é muito branquinha também. Então, ela não teve esse costume. Mas então, o que tem que fazer? O quê? A gente compra suplemento de vitamina D. Então, tem coisas que são de graça. Tem coisas que são de graça e que a gente, às vezes, paga. Ou então tem coisas que a gente gasta mais indevidamente, né, às vezes. Nós não entramos nesse assunto, mas, por exemplo, a Berenice, que é arquiteta, né? É isso? Não, quem que é arquiteto que falou ontem? A Berenice é... Desculpa, Berenice.
Professora, eu lembro que tinha um arquiteto aí no grupo. Quem que era ontem? A Luciana. A Luciana, não, mas tinha mais uma pessoa, engenheiro também, né? Quem que é o engenheiro? Coracine. Há um tempo atrás eu fiz uma pequena reforma em casa e o sonho da gente é que a gente queria aplicar alguma coisa de sustentabilidade, né? Aí eu chamei um arquiteto, né, para dar uma olhada, para orientar a gente um pouco. E aí ela deu uma série de sugestões, janelas mais amplas, janelas de vidro, circulação do ar na casa, torneira temporizadora, deu uma série de ideias. Até, mas no caso era muito caro o energia solar, né, que faz mais de 10 anos que eu fiz isso. Então não deu para dar o passo ainda, vários passos, mas é possível nós pensarmos o nosso consumo, pensarmos alguns produtos na parte de eletroeletrônico, acho que faltou a gente falar ontem. Quando a gente tem que pensar no eletroeletrônico na parte da eficiência energética, que daí é aquele selinho A de eficiência energética, tem um embleminha que vem nos produtos, ele é mais econômico. Às vezes ele é um pouquinho mais caro, mas você economiza na energia elétrica, você economiza em toda nesse consumo de energia. Então, tem N possibilidades. Nos slides que eu passei ontem para vocês, tem as legislações e os números dela, de cada tipologia específica. Se você tiver necessidade, pode entrar naquela legislação pela internet, e lá tem toda uma orientação, como que você pode ser sustentável ou conseguir esses produtos, e como que eles devem ser descartados também. Na legislação, somos bem avançados, tá bom? Eu passei ontem também sobre umas fotos no WhatsApp sobre a questão dos recicláveis, teve aquela parada de coleta, porque teve pesquisa, existem pesquisas sobre a duração do vírus e alguns itens, né, de recicláveis. No papel, ele fica 4 a 5 dias. No vidro, 4 dias. No alumínio, de 2 a 8 horas. No aço, 48 horas. Na madeira, 4 dias. Nas luvas cirúrgicas, 8 horas. Plástico, 5 dias. Então, há pessoas e a cooperativa, quando recebe alguns materiais, eles deixam em quarentena, aí o bicho morre, aí eles vão para a reciclagem. Então, porque a saúde dos catadores é mais importante, é muito importante, né? Então, e além também, uma coisa que ficou faltando na parte de segurança também. Os itens que a gente compra no mercado, eu pus os slides lá, para nós higienizarmos também esses itens, etc., né? Chega em casa, lava as mãos, higieniza, etc. Tem vários vídeos na internet com essa orientação também, tá bom? Quem quiser se inscrever na ABS, que é a Associação Brasileira de Engenharia e Saneamento, eles têm feito muito trabalho educativo, né, Gineuza? Toda semana, lives, assim, de uma hora, sobre diversos tipos de assunto. Esse daqui da reciclagem e tal, foi uma live que eles colocaram também. Tá bom? Então, olha, nós já falamos sobre compras, que é possível a gente ser sustentável, nós já falamos também sobre o consumo, que é possível, não que a gente vai deixar de consumir, mas consumir de uma forma mais consciente. Eu acho que tem uma musiquinha, eu acho que é da Elô, não é, Elô? Só desligar o seu microfone, por favor, Elô. Ai, desculpa. Desculpa, gente. Não, imagina, sem problemas, sem problemas. Tá bom? E aí, a maior parte dos itens que nós compramos, boa parte dele das embalagens, a gente fala assim, lixo. Mas tem hora que a gente fala lixo, tem hora que a gente fala resíduo. O que, que é uma coisa e o que, que é outra? E quando a Gislaine até colocou um vídeo ontem sobre lixo zero, né? Um comentário. Uma pessoa falando sobre a experiência concreta. Quem conseguiu ver o vídeo, levanta a mão, só para eu ter uma noção. Vocês conseguiram, não? É um vídeo de 4 minutos. Podemos, para introduzir o assunto, a gente assiste esse vídeo. A Gislaine, no grupo de gestão ambiental da Unicamp, ela que é a mentora disso, que está cuidando desse projeto, desse programa, lá junto com a professora Emília e com toda uma equipe, né? Eu também estou junto, a Gineuza também está junto, é um grupo grande, que cuidamos também desse programa Lixo Zero na universidade. Assim como tem o programa Universidade, que é o grupo nosso de aprendizagem, aí vai ter um programa Lixo Zero, são ações concretas que aí vão ser feitas N atividades, parte educativa e algumas mudanças de postura, etc.
Mas a Gislane vai aprofundar isso. Vamos iniciar, então, a Gislane se apresenta, e aí ela vai colocar esse vídeo de sensibilização, e depois a gente já vai expor alguns slides sobre esse tema, e a gente volta e a gente vai conversando sobre ele, tirando dúvidas, dando sugestões, dicas, e vamos abrir a roda de conversa. Pode ser assim? Tá bom? Gislane, obrigado. Bom dia, pessoal. Meu nome é Gislane. Eu vou começar, então, passando esse vídeo, que é 4 minutinhos, é um vídeo curto do André. Ele é bem interessante para que vocês possam assistir. Deixa eu colocar aqui na apresentação o vídeo. Porque antes vem. Olá, pessoal. Estou aqui na cozinha da minha casa. Não é muito espaçosa, não. É uma cozinha normal. Geladeira, pia, fogão. Mas eu não estou aqui para mostrar isso. Eu estou aqui para mostrar o lado de cá. O lado de cá é o cantinho do lixo zero. Num espaço relativamente pequeno, a gente consegue dar uma destinação inteligente para todos os resíduos dessa casa. Eu vou provar agora para vocês, mostrando, desculpa, de forma um tanto improvisada e caseira, o que acontece no dia a dia. Aqui é a lixeira comum. Invariavelmente, ela está vazia, porque eu não descarto aqui, que é o que vai para aterro sanitário, com facilidade, porque antes vem aqui a caixinha dos recicláveis, papel, papelão, vidro, plásticos, tudo que eu posso colocar aqui, eu coloco. Na minha rua tem coleta seletiva, é minha obrigação então fazer a minha parte. Agora, se não tivesse coleta seletiva, hoje há o aplicativo Cataqui, tudo junto com a letra K, que oferece para você em tempo real a localização de catadores de materiais recicláveis no Brasil inteiro. Você pode fazer contato direto com ele para ele buscar na sua casa. Você pode ir no site do Sempre com C e se informar sobre cooperativas de catadores, aparistas, sucateiros que estão próximos da sua casa. Então você pode buscar essa informação e fazer a sua parte. O que não é reciclável, o que é lixo orgânico, como se convencionou chamar, a gente conta aqui em casa com o precioso auxílio das minhocas. Sim, eu sou um vermicultor urbano. A gente coloca aqui, ó, nessas caixas. Eu vou abrir a tampa rapidinho. Aqui estão as minhocas de baixo, elas não gostam de luz. Elas estão se alimentando de restos de fruta, legumes e verduras. Não exalam mau cheiro. Eu só tenho que colocar ali dentro, com a ajuda da Nádia, minha secretária do lar, aquilo que não vai comprometer a saúde da minhoca e o meu conforto em casa. Se a gente faz tudo direitinho, o resultado é esse aqui, ó. Adubo orgânico de excelente qualidade. Isso aqui é húmus. Na verdade, é húmus. E, ó, tem cheirinho de terra molhada. É uma delícia. Para mim, é um perfume. Cheiro de terra molhada. Aquele cheirinho, quando chove e a primeira lâmina d'água em contato com o solo exala aquele cheiro gostoso, é o resultado do trabalho da minhoca de graça, transformando matéria orgânica em adubo para suas plantas, sem ter que pagar por isso. O que as minhocas não dão conta, vão para esse balde aqui, de uma organização chamada Ciclo Orgânico. É uma garotada que vem coletar uma vez por semana também restos de frutas, legumes e verduras que ficam neste balde, bem vedadinho, não exala mau cheiro. Eles também oferecem o plástico reforçado para não haver vazamento de líquidos que são produzidos na decomposição. Uma vez por semana eles vêm aqui, pesam. Aqui em casa está dando entre 5 e 6 quilos por semana. No final do mês, puxo o extrato e eu vou ter direito à parte da compostagem, do resultado da compostagem, que é o lixo orgânico que virou adubo. Então aqui em casa a gente tem húmus de minhoca e a gente tem o adubo resultante da compostagem. Portanto, a gente precisa mudar o nosso conceito de resíduo, de lixo. O que é lixo para uns não é para outros. Lixo na área da educação ambiental é aquilo que não tem utilidade e serventia para alguém. E aqui em casa, graças a Deus, a meta é ser lixo zero.
Bom, pessoal, é um vídeo, como vocês puderam observar, bem curtinho, mas acho que é um vídeo que nos traz muito ensinamento. Alguém queria fazer algum comentário sobre o vídeo? Gostaria de falar a sua percepção? Eu queria perguntar aqui, ó. Eu queria perguntar que lá no vídeo ele separa os restos de fruta, verdura, casca, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Eu costumo fazer isso também, mas assim, eu faço, como eu moro em casa e é grande, eu faço lá fora. Mas quando passam os dois dias, começa a juntar mosquito, aí eu assim, não sei o que eu posso fazer para não juntar mosquito. E separar latinha, essas coisas de garrafa, essas coisas, eu costumo separar também. Que do meu bairro passa duas vezes por semana uns rapazes catando para vender, às vezes eles vendem até para manter a família. Agora, do lixo orgânico, aí, esse daí, assim, eu acho, às vezes eu nem junto conforme o resto, porque começa a juntar mosquito. Aí o professor ou alguém tem uma ideia para que a gente possa continuar fazendo e não juntar mosquito. Washington, primeira. Acho que a Lu quer contribuir. Isso. É, ontem, coincidentemente, eu acabei sabendo de um casal que mora em Barão Geraldo. A moça é engenheira florestal e eles pegam o lixo orgânico e fazem a compostagem. E eles dão um curso ensinando como é que tem que preparar, que material que pode ir, que material que não pode ir. Então, se hoje a gente quiser ter a opção de não ter lixo nenhum nosso no aterro, a gente tem condições. E eles dão em troca o lixo compostado. O que que é? Não é o lixo compostado, é o adubo, né? Você pode retirar lá o quanto você quiser. E eles estão funcionando bem em Barão Geraldo, viu? Pelo que eu fiquei sabendo. Eu peguei o contato deles, eu vou entrar, conversar com eles direitinho. Porque durante o dia não adianta ligar, porque eles estão mexendo lá nas coisas, né? E é um povo que não é muito ligado em celular. Então ela abre assim no final da noite, se abrir, se der tempo, ela vai responder. Então eu estou esperando ela entrar em contato comigo. Depois eu falo para vocês. Tá bom. Coloca no WhatsApp depois esse contato, pergunta se é possível. Sim. Aí você manda naquele grupo, a gente sim. Deixa registrado. Eu acho que a Célia Regina quer falar também. E depois, não sei se a Neuza ou eu, a gente complementa, tá bom, Cida? A gente complementa. Vamos ouvir a Célia Regina, depois a gente volta, tá? Dentro desse assunto ainda sobre compostagem. Tá. A Lu está falando. Daqui a pouquinho eu preciso sair, porque eu estou naquele mesmo curso que a Rosângela, tá? Tá bom, Lu. Obrigado, Lu. Tá, um beijão para vocês. Célia, pois não. Então, com relação ao lixo orgânico, era uma coisa que me incomodava também. Então, eu comecei fazendo a compostagem em casa. E como o André Trigueiro falou, realmente não exala cheiro. O que você não pode colocar, né? A Maria Priscila estava perguntando, você não pode colocar resto de carne, até guardanapo de papel, esses que a gente usa, você pode colocar lá, porque é feita a compostagem. Para não dar bichinho, mosquinha, você tem que deixar, lógico, numa caixa fechada, tem que ter aquela minhoca americana, que ela decomposta muito mais fácil os alimentos e pede-se para você evitar de colocar casca de banana, porque tem a drosófila, então ela sempre aparece. E você coloca serragem de madeira. Então você coloca o seu lixo orgânico, um pouco de serragem e deixa fechado. E isso assim, eu tenho feito, e como eu comentei com vocês, eu comecei a fazer uma horta. Então é um alimento assim, é um humus que você faz na sua casa e você reaproveita. Então, assim, a gente tem tentado aqui em casa fazer isso, assim, e reduziu muito. Lixo orgânico, não tenho quase mais nada. E com relação mesmo ao reciclado, o que eu tenho feito? Aquela coisa da consciência, eu não tenho mais comprado sabão líquido, eu tenho feito, até depois eu posso passar receita, assim, excelente, você lava a roupa e não vai poluir o meio ambiente, você evita de ficar adquirindo essas embalagens plásticas. E o que eu tenho feito? Eu tenho separado, como eu moro em casa, eu tenho um cantinho, então todo esse material plástico que está aqui guardado, daí quando os catadores voltarem, quando melhorar, eles estão ali, já estão faz tempo,
quer dizer, não vai ter resíduo nenhum, nem de Covid. Então, eu tenho feito isso. E com relação à compostagem, não é difícil. E não dá cheiro mesmo, como o André Trigueiro falou. É assim, é super bom. Obrigado, Célia. Eu vou passar para vocês também. No site do GGUS, a gente fez no ano passado, com o apoio de uma doutoranda da Unicamp, Evelyn, e do senhor Sebastião, uma oficina de compostagem. E a gente tem uma cartilha de como fazer a compostagem caseira. No caso da Unicamp, a gente usou baldes no restaurante universitário. Aqueles baldes que vinham sucos, a gente reaproveitou aquele material com uma equipe, e fizemos composteiras a partir daquele material. E no nosso site, eu vou passar aqui depois o link para vocês, tem essa cartilha. Então, para quem tem interesse em fazer a compostagem caseira, lá já tem uma cartilha bem facinho que vai poder começar a fazer esse trabalho. E também a gente vai manter esse grupo do WhatsApp. Eu acho que esse grupo pode servir para a gente passar as dicas. A Célia tem ótimas dicas, ela vai poder também estar nos orientando das experiências que ela está tendo na casa dela. Vai ser uma troca. Mas eu preparei para vocês também, eu não sei se todo mundo tem o conhecimento da terminologia do lixo zero. Então, eu preparei rapidinho uma apresentação bem básica, que eu acho que o objetivo principal desse encontro, quando a gente fala do lixo zero, é conversar e trocar experiências, né? Mas, para quem não conhece, eu preparei uma mini apresentação que vai ser uns 5 minutinhos, para a gente ter mais tempo de conversar e trocar essas experiências. Porque, assim como a Célia, eu acredito que várias pessoas aqui têm ações em casa, no bairro, que queiram compartilhar. Deixa eu só apresentar rapidinho, para a gente voltar a conversar, então. Vamos lá, Maria do Cromo. Bom, eu quis colocar aqui uma fotinho da aula de ontem, porque o que é importante na minha concepção, a questão do pertencimento, a gente tem que se pertencer ao local para a gente ter a segurança e cuidar bem dele. Então, eu quis colocar aqui uma fotinho, desculpe se não tiver todos, estava ontem na aula, tá? Mas eu quis representar vocês nessa fotinho, vocês fazem parte desse curso, é por vocês que a gente gosta de falar, explicar, compartilhar experiências. Aqui eu falo um pouquinho sobre mim, minha formação, eu vou mandar essa apresentação para vocês, então depois vocês leem sobre isso. Mas qual que é importante sobre a Gislaine? Eu coloquei, grifei aqui, ela é amiga da Gineuza e do Washington. Mais do que o que a gente é, formar e tudo mais, é o que a gente traz nessa formação, né? E graças a Deus, desde o momento que eu entrei na Unicamp, eu tive o prazer de conviver com a Gineuza. Eu brinco que ela que me contratou na universidade. Então, desde 2011, eu estou há 9 anos trabalhando na Unicamp, eu tenho o prazer de conviver com ela, sempre me orientando, me dando dicas e tudo mais. A questão do lixo zero, né? Às vezes a gente está em casa, mas vamos colocar o lixo para fora. Mas para fora é onde? Não tem fora, pensando na ótica do planeta, né? Quando a gente tira o lixo da nossa casa e coloca na calçada para a noite o lixeiro pegar ou a pessoa do reciclável, você está colocando para fora da sua casa, mas você está colocando para dentro do planeta ainda. Então, por isso que a gente tem que repensar a questão do nosso consumo. Que do ponto de vista do planeta, não existe fora. Existe fora do nosso ambiente. Mas quando a gente coloca fora do nosso ambiente, a gente coloca no ambiente do outro. E nesse ambiente do outro, a gente também faz parte de forma indireta. Então, uma questão muito importante quando a gente trata do lixo zero é pensar no que o Washington já falou para a gente ontem, na compra. Que o primeiro item do lixo é compra. Quando a gente compra nosso material, nosso item de consumo, a gente tem que pensar qual que é o item mais sustentável. Na Unicamp, a gente tem o programa Unicamp Lixo Zero, que tem várias ações na questão educativa para tornar o campus da universidade lixo zero. Mas como que? Agora, a gente não está trabalhando na universidade, cada um está na sua casa, no seu cantinho. Como então a gente vai fazer o nosso espaço lixo zero? A gente tem que adaptar isso não só para a universidade,
mas para a nossa vida, né? O nosso espaço. Como a gente vai fazer no nosso espaço, na nossa casa, no nosso local de convívio, lixo zero? Quando a gente trata da terminologia lixo zero, o que, que é usualmente usado na metodologia e tudo mais, nessas bibliografias? A separação em três itens: o resíduo orgânico, os inorgânicos recicláveis, os inorgânicos rejeitos. Então, quando a gente trata da terminologia lixo zero, a gente tem que falar em três separações: no orgânico, no inorgânico que vai para a reciclagem, e no que não é possível ser compostado, né, para reciclagem, que é o rejeito, que é o mínimo possível, que estima-se que é apenas 10% do lixo que a gente gera no nosso dia a dia. Aqui eu vou deixar para vocês, eu vou mandar a apresentação, então vocês podem ler com calma. Porque quem trouxe todo esse conceito para a gente foi a professora Emília Wanda. Então tem todo um conceito que diferencia o lixo do resíduo. E tem também, quando a gente fala do lixo zero, da questão da economia circular. Antigamente a gente pensava numa economia que é do berço ao túmulo. A gente comprava o material e depois a gente... No final da vida útil dele, a gente descartava. Agora, essa ótica mudou. A gente não pensa mais no berço ao túmulo. A gente pensa na questão da economia circular linear, desde a compra até o seu reaproveitamento. Então, a gente pensa numa outra ótica. Eu acho que é importante, né? A gente vai evoluindo com o tempo. A Gineuza está na universidade há mais de 25 anos, e ela sempre menciona que ela começou a trabalhar com a questão da gestão do resíduo. Depois foi para o ambiental, depois para o sustentável, agora volta para o resíduo, mas de uma maneira diferente, pensando numa ótica já do lixo zero. Então, o importante é sempre a gente estar aprendendo. Eu acho que agora é lixo zero. Então, a gente fala que em 2020 é lixo zero. Mas o que vai ser em 2030? Qual vai ser o novo termo que a gente vai estar usando? Então, o importante é a gente sempre estar estudando, aprendendo e aprendendo com os outros, com as experiências. Aqui eu coloco duas fotos que é bem triste, mas que infelizmente a gente tem no nosso dia, apesar de estarmos em 2020, a gente vê muito ainda plásticos nos oceanos e resíduos plásticos nas praias. Ao mesmo tempo que a gente trata da terminologia lixo zero, a gente vê que várias pessoas ainda não tem essa sensibilização para a questão do resíduo e descarta ainda de maneira incorreta. Uma coisa bem importante também, quando a gente fala do resíduo, são os 5 R's, que a gente pensar novamente na questão do produto, né? Desde a fabricação dele, como que a gente vai fazer para aquele produto que vai para a prateleira, ele gere o mínimo de resíduo possível depois que ele terminou sua vida útil. Então, aqui tem a hierarquia do lixo zero, que depois vocês podem estar verificando, lendo com calma. Qual que é o objetivo quando a gente fala do lixo zero, né? Tornar nosso território lixo zero. É fazer corretamente a segregação do nosso resíduo. Aqui no Brasil, quando a gente fala do lixo zero, a gente fala em 3 tipos de separação. Mas se a gente for comparar com o Japão, eu estava vendo, o Japão tem mais de 45 tipos de separações de resíduo. É bem mais complexo que o nosso. Então, não é difícil, gente. É só uma questão de a gente estar sensibilizado e querer fazer o certo, porque já tem, hoje em dia, várias alternativas para isso. Aqui eu deixo para vocês algumas dicas do lixo zero. A Gineuza vai poder falar também bem para a gente sobre isso. Que a gente faz a Unicamp desde o ano de 2018, a semana Unicamp Lixo Zero, que ela entra junto com o World Cleanup. Eu vi que o pessoal mandou no grupo ontem, falando da limpeza, né? Se reuniu para fazer a limpeza. Agora já tem um dia mundial da limpeza, que é um dia que todo mundo sai para a rua para limpar o seu pedaço. Que é, esse ano em específico vai ser no dia 21 de setembro, o dia da limpeza. E nesse mesmo período, a Unicamp, através da Câmara Técnica de Educação Ambiental, vai estar programando a Semana Unicamp Lixo Zero, que vai ser uma semana de sensibilização para os usuários do campus. Que mais que a gente falar que tem que separar adequadamente e tudo mais, é as pessoas estarem sensibilizadas para essa questão, com dicas e tudo mais. Aqui eu deixo
oito dicas simples para vocês, que a gente sempre que possível evitar embalagens descartáveis, evitar embalagens de isopor, refri ou latinha, vá, refri ou cervejinha, vá de lata. O importante também, quando a gente pensa nisso, é pensar que o resíduo, né, que é gerado posteriormente, ele tem que ter um valor para ele ser reciclável. Não adianta só a gente separar e mandar para a cooperativa. Ok, ele vai para a cooperativa, mas para a cooperativa fazer isso, ele precisa ter um valor. Então, é importante também a gente pensar nesse resíduo que a gente está gerando, se ele tem um valor para a pessoa que vai separar ele. E a gente sabe que o alumínio, na latinha, tem um grande valor. Então, aqui tem algumas dicas, e a gente vai ouvir muito mais, acredito, agora no grupo, sobre o lixo zero. E aqui eu queria deixar algumas perguntinhas para vocês, que é finalizando. Por que eu vou me tornar lixo zero? O que eu já faço de forma diferente e posso compartilhar aqui com meus amigos? Além das dicas que a gente mencionou ali, tem mais dicas que eu faço, que eu queira compartilhar com o grupo? Agora, essas três perguntinhas eu estou fazendo para vocês, que é para a gente agora começar a bater um papo bem interessante e, com certeza, a partir das conversas, a gente vai vir com mais ideias, mais... Eu vou ouvir de vocês, a gente vai ouvir de vocês dicas que a gente nem colocou nesses slides, que a gente talvez nem saiba. Então, eu queria agradecer e agora eu queria ouvir um pouquinho de vocês, o que vocês fazem sobre o lixo zero e tudo mais. Parabéns, Gislaine, gostei muito. Muito bem. A gente brinca que a Gislaine é a nossa mascotinha, né, lá na, no, né, Gineuza? Ela é uma jovem que os olhinhos brilham, né? E a gente pensa, ela já está saindo, fazendo, é tal, ela faz as coisas na casa dela, é uma menina de ouro. É disso que o Brasil precisa. É meu orgulho, meu orgulho. Eu estou com a Gi desde o começo, né? Eu brinco que ela me contratou para entrar na universidade. Ela que foi minha guru. Então, imagine ter como guru uma pessoa que desde 1900 e bolinha trabalha com a temática dos resíduos. Não tem como ser diferente, né? Que é, o Walsh também mencionou, que a gente aprende, né, com exemplo. E ela foi meu exemplo quando eu entrei na universidade. Obrigada, Gis. Só para esquentar um pouquinho as conversas. Quem quer falar? Ah, Regina, liga o seu microfone. Isso, Regina. Bom dia a todos. Bom dia. Ai, muito obrigada, estou adorando, viu? Está sendo muito bom. Bom dia, Regina, fala. Tudo bem? Bom dia, tudo bom. Bom dia, meninas todas. Bom, primeira pergunta, onde é que eu compro essa minhoca? Eu já fiquei louca por ela, apaixonada. Eu quero essa dica. Os tambores, acho que eu sei, é onde a gente já até conseguiu aqui o tambor para reciclar de óleo. Então, aqui no condomínio a gente já colocou. Então, esse tambor eu acho que eu consigo já, para fazer essa compotagem, porque eu já tentei fazer uma vez também, aconteceu o que aconteceu com a Maria Aparecida. Começou a juntar bichinho, no apartamento não dá, e eu também tinha outras coisas, acabei abandonando. Agora, graças a Deus, a gente está nesse tempo de pandemia, está tendo tempo para tudo isso, que maravilha. Então, primeiro, onde eu encontro as minhocas, e outra, agora, com a aula da... com a explicação dessa... professora aí, muito boazinha, realmente fala com olhos e com coração, realmente, parabéns. Eu quero... Tá me ouvindo? Não? Estamos ouvindo, sim. Sim. Então, o que eu queria falar para ela é assim, eu quero ideias, por quê? A gente está aqui no condomínio, nós reciclamos, aqui não parou a coleta de reciclável, deve ser particular, então não sei como que funciona, eu sei que não parou. Então a gente separa o orgânico do reciclável, da medida do possível, em 2 tambores, 5 torres. Só que daí eu sinto com uma dor muito grande no coração, porque o zelador tem que subir uma rampa com esse carrinho, isso me incomoda demais, demais. Aí eu falo, gente, cada um tem que subir com o seu lixo no carro, né?
E então, por isso a compostagem, eu já estou já preocupada com isso faz muito tempo. E agora, então, tudo isso à tona, a gente já está pensando aqui no condomínio de fazer isso, porque aí eu quero mais dicas como que eu faço isso. Porque daí que aconteceu, como é muito pesado, nenhum zelador parava aqui. Aí eles liberaram o elevador. E hoje, com a pandemia, o lixo sobe pelo elevador. Eu não uso esse elevador, mas eu me preocupo muito com os outros moradores. Eu acho muito anti-higiênico, porque nós não temos uma funcionária para ficar lá limpando todos os dias. Então é isso, eu quero dicas e muito obrigada. É, sobre a compostagem, eu já tinha trocado uma ideia com a Gineuza. Nós já organizamos há tempos atrás uma oficina de uma hora e meia sobre compostagem, porque existem diversas técnicas de compostagem, com minhoca, sem minhoca, para apartamento, na terra, tem diversas técnicas. Então, conhecendo as diversas técnicas, a gente tem que saber qual a melhor opção. Tem algumas que é feito, inclusive, sem a minhoca. E, então, nessa cartilha que a Gislaine compartilhou, é uma que é sem a minhoca. Tem gente que tem medo de bicho, né? Ai, minhoca, tem medo da minhoca, não sei o quê, etc, né? E quando tem minhoca, nem tudo você pode colocar. Mas são muitas informações técnicas. Como a nossa oficina não é específica de compostagem, eu tenho uma sugestão. Eu vou conversar com a Gineuza, a gente vê se a gente planeja com a Evelyn ou com o seu Sebastião, que é uma pessoa que tem muita experiência e fazem isso. Porque tem diversas máquinas, tem diversos, como é que fala? Não é que máquina, equipamentos de como você fazer a compostagem. Tem casa, tem empresas que vendem isso. Tem a torneirinha de quando você tira o biofertilizante, como é que você dilui o biofertilizante. Tem coisas que a minhoca não come, casca de laranja, coisas ácidas. Você tem que cobrir. Tem técnicas para isso, tem um passo a passo. Como não é objetivo nosso aqui a compostagem especificamente, viu, Regina? Mas assim, eu posso deixar anotado, eu combino com a Gineuza, com a Gislaine, se for ir na Câmara Técnica de Educação Ambiental, ou no, nós temos um coletivo ambiental também, que de repente muitas das demandas e necessidades de conhecimento, né, Gineuza? A gente pode tentar bolar, chamar um profissional que faz aquilo, que vai dar uma orientação técnica, um biólogo, sabe? Uma pessoa com conhecimento mesmo, para não fazer, então, falar abobrinha, né? Tá bom? E aí, então, a gente promete que a gente, né, a Gineuza quer complementar. Então, a Gislaine tinha conversado com a gente, para a gente estar chamando a Evelyn hoje, só que, assim, a compostagem ela é tão interessante que ela gastaria uma hora e meia da gente falando sobre ela. Porque ela tem várias dicas, é muito interessante aonde pegar essa minhoca, que minhoca que é essa californiana. Nós tivemos a experiência de fazer a compostagem sem minhoca lá no GGUS, e nós pegamos o biofertilizante, né, que antigamente o pessoal falava de chorume, e a gente tirou esse nome, a gente chama de biofertilizante. E eu aguei minhas plantas daqui, as bichinhas, assim, adoraram tanto que deu para tudo quanto é lugar planta, coisa que estava assim, um açafrão meu que estava lá embaixo num vaso, e eu tinha tirado já a parte de cima, eu não sabia que ele estava lá, quando eu botei tudo diluído, tá, gente? É 1 para 10. Daqui a pouco começou a folhinha do açafrão e virou aquela folhagem, a coisa mais linda do mundo. Ou seja, você fica estarrecido com os resultados do húmus, né? E desses biofertilizantes. Então, eu acho que dá até para a gente prometer, o Austin, de conversar com a Evelyn e chamar esse mesmo grupo, ou quem tiver interesse, a gente vai manter o grupo, da Evelyn estar tá aqui no lugar do Austin, da Gislaine, dando essa aula só sobre compostagem, porque, não sei se vocês verificaram, mas na apresentação da Gislaine, é super interessante tudo, fazer reciclagem das coisas, né, a segregação correta, fazer a coleta seletiva e tal. Só que até aí a gente já chegou, né? Vocês perceberam que até aí a maioria já chegou. Só que o próximo passo é a compostagem, que se a gente for ver de 30 pessoas aqui, que a gente está, acho que de 24 agora, quantas pessoas fazem a compostagem? 10 a 15%.
Nós não atingimos uma porcentagem alta da compostagem. Então, a gente precisa da orientação técnica, senão fica cheio de bichinho, de mosquitinho. Mosquitinho nosso tinha, viu, Cida? Mas a gente ia lá e mexia, o Washington enfiava um saco na mão, às vezes estava a mãozona e mexia lá, aerava, porque quando não tem minhoca tem que aerar, né? E então era muito legal assim todos os resultados que a gente teve e o humus que a gente teve de estudo. Porém, ele precisa de técnica. A compostagem ela exige técnica, senão a gente desiste no meio do caminho, né? Por causa do cheiro, às vezes você não pode pôr nada que possa apodrecer, que possa chamar um inseto ou um bichinho de estimação que está lá rondando a sua casa, né? Então, acho que pode ficar aqui, sim, uma proposta nossa para o grupo, de trazer a Evelyn aí, como a Gislaine queria trazer, mas não 5 minutos, mas 1h30, 1 hora, para conversar com a gente, tá bom? Obrigada. Inclusive, né, sobre os mosquitinhos, na nossa também deu, mas se a gente colocar uma telinha, porque quando a gente fez os furos na lata, ele ficou meio grande, então os mosquitinhos entravam lá dentro e botavam ovinho, aí nasce outros bichinhos, que faz parte da natureza, na verdade. Na verdade, quando as folhas caem das árvores, as bactérias, os fungos, etc., faz todo esse trabalho. Na verdade, o único ser que gera lixo, quem que é? É o homem. A natureza não gera lixo. A natureza, ela mesma tem todo esse processo dela, que a folha cai, ela apodrece, ela alimenta os animaizinhos que estão ali embaixo, ela transforma em nutrientes que a própria árvore absorve isso. Então, a própria natureza se recicla. Ela se recicla. E agora existe uma diferença entre segregação e reciclagem. Às vezes a gente fala assim, eu reciclo. Reciclar é você transformar aquilo. Eu acho que a melhor palavra seria segregar, que é separar adequadamente, tá bom? Então, na nossa casa, a gente segrega plástico no plástico, vidro, etc. E, basicamente, assim, só para reforçar, quando que é lixo e quando que é resíduo? Se eu misturei tudo numa lata só, é lixo. Porque eu misturei o papel com a gordura, eu misturei o papel com a comida, que ali vai juntar barata, vai juntar rato, vai juntar... É o que a gente chama de vetores, né, na biologia. Então, aquilo virou lixo. Agora, se eu segrego corretamente, aí 50 a 60% do que vai para os aterros é de origem orgânica, que poderia gerar o humus e gerar o biofertilizante. Em São Paulo, eles estão fazendo... hortas comunitárias, hortas em várias praças, em alguns locais lá. Se vocês entrarem no site e pesquisar, tem 5 locais que lá eles fazem a coleta do orgânico, separado na cidade de São Paulo, e tem todo esse trabalho. Aí do lado tem também as hortas, e tem grupos organizados também. O Movimento Sem Terra, que também trabalha com práticas agrícolas, também fazem compostagem e aproveita aquilo. Então, agora, ontem algumas pessoas falaram, eu moro em sítio, moro em chácara, outros moram em apartamentos, moram em casa. Quem tem um pedacinho de terra é uma coisa, quem está só no apartamento é outra realidade, e quem está no sítio ou na fazenda é outra realidade. Então, existem diversas técnicas para cada tipo de ambiente. E existem também equipamentos já por empresas feitos também, um pouquinho... R$400 a R$500 as composteiras, com torneirinha, colorida, você pode pintar a sua composteira, colocar foto, desenhar nelas. Você pode deixar uma coisinha bonitinha ali dentro da lavanderia, sabe? Porque ela não pode bater sol também. Senão as minhoquinhas morrem cozida, né? Ou sem minhoca ou com minhoca, etc. Mas tá bom, nessa oficina, então, a gente vai aprofundar isso daí, aí a gente vê essa adequação, né? Se eu perguntasse para vocês, sabe qual que é o grande vilão do lixo zero? Os 4 principais problemas do lixo zero? Isopor? São os plásticos de uso único. Plásticos de uso único. Rememorando também a infância, na minha época não tinha, quando era festinha de criança, era aqueles copinhos de papel, né? Que a gente tomava guaranazinho, né? Crush, era outra coisa, né? Suquinho. Depois, eu lembro que começou com essa coisa do plástico, porque, na verdade, de onde vem o plástico?
O plástico, ele é um polímero e ele é um resíduo do quê, gente? Do petróleo. Então, se extrai o petróleo, uma parte vai para toda a parte de combustível, etc., e existem rejeitos. Desse rejeito, que é o plástico, então, ele tem várias utilidades, porque ele é leve, ele molda, ele pode ser transparente, ele pode ser mais duro, ele pode adquirir cor, você coloca substâncias que ele fica verde, vermelho, as tampinhas das garrafas, você faz a embalagem, você faz o rótulo, e às vezes numa garrafinha, ele vem o rótulo, vem a tampinha, que é de um jeito, tem o lacre, ainda tem, né? E ele tem também as tipologias, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alguns podem ir no micro-ondas, outros não, uns podem conter alimento, outros não, etc. Tem uma série de orientações com relação a isso. E o polímero, ele passa, se você esquentar no micro-ondas, ele passa substâncias para o alimento. E já é comprovado que tem elementos químicos que são cancerígenos cumulativamente. Não é que a gente tomou, já tem. Mas, então, na parte de saúde também, tem pesquisas relacionadas a isso. Agora, o problema do plástico é, então, ele é útil, ele tem o seu papel. A questão é essa exacerbação, essa coisa demais. Eu vou fazer uma festa para 200 pessoas, eu não quero lavar copo. Ah, põe copo descartável. Ah, prata, aí não quero lavar. Põe um monte de... Mas são opções, mas aí o que acontece? O que você gera de resíduo plástico, quanto mais duro o plástico, nos catadores, lá a gente não tem noção. Eu nunca fui eu escutei a professora Emília contando que tem mais de quase 20 tipologias de plástico. Quanto mais barulhento ele é, tá vendo? Quando você pega nele, é o pior de pior qualidade. Os melhores são mais duros, etc., que duram mais e tem outras utilidades. Se eu usei uma garrafinha, daqui era uma garrafa de suco, de laranja, mas eu uso agora em casa, a gente... leva para um lado para o outro, acaba a gente pode dar um pouco mais de vida útil para ele. E não peguei, usei, já joguei fora. De repente eu coloco óleo dentro, eu coloco outra coisa, etc. A gente pode dar usos mais. E outra, por exemplo, essa daqui, ela é de fibra de coco. O centro de estudo do petróleo da Unicamp, eles fizeram um projeto de minimização também de descartáveis, de implantação, mas na parte de gestão, isso na Unicamp no ano passado. Chamaram a professora Emília, ela fez uma palestra de sensibilização das pessoas, eles deram uma canequinha, inclusive, não sei se dá para vocês verem, ela tem até uma colherzinha, você acredita? Tá vendo a colherzinha? Ela é de fibra de coco. Tem plástico nela, pouco, mas ela é fibra de coco, a maior parte dela é fibra de coco. Então, a gente consegue dar uma utilidade, a gente consegue... Olha lá, a Gineza está tomando a garrafa de silicone essa, né, Gi? A dela é chique, né? É de silicone ou é de ferro? De metal. De metal. Então, existem produtos no mercado, né, que têm tido essa preocupação. Então, olha lá, faça algo por você todos os dias. Olha lá, a canequinha da Gineza. Porque a água é muito importante. E existem estudos também, você tem que lavar, porque você põe a boca, às vezes, junta bactérias, tem que lavar, higienizar, tudo tem estudos, o bom é isso. Interessante, voltando, então os quatro vilões, quais são os quatro vilões? Um deles eu já mostrei aqui, que é a garrafinha de água. Qual que é o outro vilão? Copinhos descartáveis. Qual que é o outro? Campinas até proibiu já. Canudinho. Canudos plásticos. Vocês viram aquelas tartarugas, os peixes, né? Tudo no mar. É, se uma pessoa está doente, é uma necessidade dela ingerir, chupar. Né? Mas, às vezes, a gente não está doente, não tem necessidade de chupar pelo canudinho, embora seja gostoso. Mas existem opções também de canudos de alumínio, canudos de macarrão, outras formas também de biodegradável. Uma pergunta também. Existe plástico? O plástico é polímero. Ele se transforma em outra coisa? Ele é biodegradável? Pergunta. Tem algum químico aqui? É uma balela. Não existe plástico biodegradável. O plástico não se transforma em outra coisa. Ele continua sendo plástico. Ele só muda de tamanho. Ele craquela, ele fica durinho e quebra. Existe uma professora na Europa... que há, acho que mais de 10 anos, ela fez uma experiência com os alunos de pegar as areias do mar
e levar para o laboratório. E as crianças falam, nossa, professora, que lindo, olha a areia, tem areia azul, verde, vermelha. A senhora falou, mas como? Não é isso. Era microplástico, foi pesquisar e olhar, eram microplásticos. Aí começaram a pesquisar a água. Então, os plásticos no mar, ele vai craquelando, ele vai diminuindo, batendo nas pedras, vai ficando tudo pequenininho, quebrando, quebrando, quebrando. E aí os peixes passam pelas guerras e ele absorve isso e fica, inclusive, na carne do peixe. Ou seja, nós estamos ingerindo uma parte de carne de peixe com microplásticos. No futuro, a gente vai ver os impactos disso. Então, o plástico ele não transforma em outra coisa. Por isso que o plástico, na economia circular, ele tem que voltar para a empresa. Não tem que ir para o aterro. Ele tem muito, né? Então, é a garrafa plástica, o canudo, o copo descartável e as sacolinhas plásticas de mercado. São os quatro piores, assim, que quando chove, vai para a água, vai, chega no mar. E, na verdade, o problema é o plástico ou o problema é o ser humano que não segrega o plástico? É, no Brasil, a gente ouve muito assim, ah, o plástico é um problema. Mas a gente observa nos panfletos da Europa, eles colocam assim, o ser humano, porque é o ser humano que joga o plástico ali. Né? Então, é que está todo esse material em inglês. Se eu achar, eu vou colocar para vocês também, são algumas reflexões, né? Quer dizer, está na nossa mão, quando a gente coloca, segrega aqui ou ali, e o destino para onde vai isso daí. Tá bom? E existem sugestões também. Ah, eu uso sacolinha, Washington, no lixinho do banheiro. Não é? Que a gente fala assim, ah, negócio cheira, né? Melhor a gente pega, já amarra, não é? Em casa a gente usava muito disso, né? Aquelas sacolinhas que a gente pega no mercado, que agora a gente não tem mais, alguns mercados não tem, mas a gente colocava na lixeirinha do banheiro, amarrava aquilo e né, o lixeiro passa 3 vezes por semana, a gente nem espera encher, coleta e vai mandando isso, né? Então, os reflexos disso. E que, quem mais que eu gostaria de falar, o que está vindo na memória de vocês relacionadas a lixo zero? Quando a gente ouve, vocês perceberam que é uma meta, né? O que é uma meta? Eu vou tentar diminuir o que eu estou mandando para o aterro. Vamos ouvir as dicas de vocês, as observações de vocês? Quem mais gostaria de falar? Como que é possível nós diminuirmos alguma coisa relacionada a isso? O que vocês... Quem que gostaria de falar? Vou dar um exemplo, que alguém, enquanto vocês não falam, eu vou falando, gente. A Gineuza, né, você quer contar a experiência de copos, Gineuza, da Unicamp, que aquela aluna foi para o... Quer contar? Posso contar. Vocês querem me ouvir? Você sabe que eu sou conversadeira, né, então... A Irani me conhece. Bom, a gente fez uma experiência com copos plásticos lá na Unicamp, e aí a gente descobriu que a Unicamp gastava 12 milhões de copos por ano. E aí eu, Austin e a Gislaine, a gente se chama de Trio Calafrio, tá? Nós fizemos um projeto com a diretora de alimentação lá dos restaurantes, dos RUs, são 3 grandes, né? Em torno de 15 mil refeições, cada um pegava um copo. E aí, nós três fomos para o meio da fila dos estudantes conversar com eles, né? E perguntar por que que vocês utilizam copo plástico? Por que que vocês não utilizam a canequinha que é dada para vocês desde o primeiro dia da faculdade, da universidade? Aí eles falaram, 87% falou assim, não, ó, se vocês não colocarem mais, a gente não quer, né? Mas 13% colocaram assim, ah, é cômodo para nós. Eu esqueci a minha canequinha, eu chego lá e tenho o copo para eu usar. E gente, assim, que tem conhecimento, que sabe das coisas, né? Porque a gente não vai por classe social, esse tipo de coisa, né?
Aí nós vamos ter que fazer a parte da educação ambiental com essa turminha aí, né? Aí chegamos a convidar do nosso coletivo ambiental a Thaís, que era uma assim, pessoa maravilhosa, ainda é, claro, que ela tinha um grupo de 30 pessoas no IB que estavam fazendo isso também lá na universidade, batalhando para que esses estudantes não utilizassem os copos plásticos. Botamos ela para o nosso lado. Numa semana no meio ambiente, ela começou a falar com um monte de gente, e ela é muito carismática, chama a atenção de todo mundo. E hoje ela está em Malta, fazendo uma especialização lá na Itália, né? E vou abrir um parênteses aqui. Nós vamos fazer uma live com várias professores, inclusive com a Thaís, só falando sobre os plásticos, o não uso deles, né? E aí depois a gente coloca lá no grupo propaganda para vocês. Fechei as aspas. E aí nós começamos e tivemos, assim, uma diminuição de 20% desses copos descartáveis nos restaurantes. Aí você pode falar assim, mas, Giliosa, por que a reitoria não foi lá e tirou de uma vez o copo descartável, né, dos restaurantes, das unidades? Primeiro que a gente não faz corte de cima para baixo, a gente acha que a educação ambiental é isso, né, que a gente está fazendo hoje aqui com vocês. Eu garanto que muitos de vocês vão sair morrendo de vontade daqui de fazer uma compostagem, né, que você já faz alguma coisa, você quer fazer algo a mais. E aí, segundo que vale a pena esse nosso conversar, essa roda de conversa, né, de conversar com as pessoas para saber o que é que elas pensam, e não de cima para baixo um corte e falar assim, a partir de hoje você não vai ter mais copo descartável, né? Então, assim, aqui, quem que ainda usa copo descartável e que não tem sua canequinha? Eu acho que todos devem ter suas canequinhas, né? E a gente não usa, não porque a gente não queira, tem lugar que eu vou ser obrigada a usar meu copo descartável se eu esqueci minha canequinha, se eu, por exemplo, nos hospitais, nos quartos onde tem moléstias infecciosas, né, porque eu sou enfermeira também, lá é tudo descartável, então tem os lugares adequados para a gente fazer essa utilização. Mas no nosso dia a dia não há necessidade disso. Então, o que o Austin falou para a gente contar essa história é que é um projeto que está indo para frente, a gente começou no Lixo Zero, os restaurantes já tem 2 dias que não utilizam mais o copo descartável, que é segunda e sexta-feira, e na Semana do Meio Ambiente a gente tira a semana inteira o copo descartável, a gente põe lá os avisos que é para vocês levarem as canequinhas de vocês. Alguns não querem mais utilizar copo e fazem isso o ano inteiro, né? E outros ainda nos outros dias vão lá e pegam. Então, é uma questão de consciência mesmo, né? Então, é isso, Austin. A gente batalhando bastante pela universidade, batalhando aí pelo programa universidade. Se vocês puderem, não utilizem os copos descartáveis. Não é por ser eco-chata, não. É só porque a gente está... a gente fala que é de uso único, esse termo é muito interessante, porque eu gasto 10 segundos para tomar água e jogar o copo, e ele vai demorar 100 anos para se decompor. 10 segundos para usar, 100 anos para se decompor. Ou seja, é muito para a minha cabeça, né? Então, se a gente pensar nisso, a gente já fica assim, extasiado, parado, e fala, por que que eu vou jogar? E ainda nem ponho na coleta seletiva, às vezes. Exemplo, né? Eu ponho, mas assim, nem uso, mas assim, é interessante que você tem que pensar nisso e quanto tempo ele vai ficar lá. Você vai morrer, vem seus netos, né, Irani? Vem os bisnetos, vem todo mundo e o seu copinho plástico está exatamente no mesmo lugar. As suas escovas de dentes estão lá amontoadas, você vai morrer, elas estarão lá. Cotonete, né? Aquele plástico duro do cotonete, nossa. Oi, Maria. Cida, claro. Oi, Maria. Dileuza, assim, eu sou do coral aí da universidade. Lá já faz uma campanha, não use o copinho, leve sua garrafinha. Nós já estamos nas outras oficinas também. Outra coisa, quando tiver a live, aí pede para o pessoal da Secretaria da Terceira Idade enviar para a gente, se vai ser pelo Face, se vai ser pelo YouTube, para a gente assistir. Eu vou gostar, eu vou querer assistir.
Vai ser pelo canal de educação ambiental do YouTube. Então, eu já vou marcar aqui. Você manda avisar o dia e a hora. Tá bom. A gente vai mandar para vocês no grupo do WhatsApp. É, Cauã, eu não tenho WhatsApp. Eu tenho que receber tudo pelo e-mail. Mas ah, tá bom. Pode deixar. Complementando isso que a Gineuza estava falando conosco, hoje eu estou com uma outra camiseta, tá vendo aqui? Calourada. A calourada, na calourada da Unicamp, né, Gineuza? Desde há vários anos que a reitoria compra canecas, edição de plástico, só que elas são de plástico mais duro. Então, você não usa e não joga fora. Elas são de plástico, mas elas duram vários anos. São aquelas canecas azuis, tem hora que ela é amarela. E agora, conseguimos essas canecas meio, um pouquinho menor, né? Para os alunos. Meu filho tem um monte dessas canecas. Meu filho menor, meu sobrinho. Tenho 5 pessoas formadas na Unicamp. A gente tem até coleção dessas canecas. São muito boas. Meu filho bebe água nela. E outra coisa também, né? Em tempos de pandemia, imagina se você vai no evento, as pessoas conversam em cima dos copos, ali em cima da mesa, aí você cata o copo e vai pôr na boca? Não é melhor você levar o seu, que você sabe que você tirou da sua bolsa, tirou do seu, que é seu, que você pegou, guardou, levou, só, né? Pegou, tomou ali, você já guarda de novo, né? Porque você, a gente põe o copo na boca. Então, até para questões de segurança mesmo, essa coisa não, de compartilhar copo, etc., né? É outro padrão, já que muda essa segurança toda que nós devemos ter. Tudo que vai à boca, aos olhos, etc., nós temos que ter um cuidado, né? Tem todas essas questões da segurança mesmo. Não só para essas doenças, né? Essa doença atual, mas em outras coisas, né? Vai ser muito mais saudável. Agora, uma pergunta para vocês. Vocês sabem que, imagina, a Unicamp tem quase 40 mil alunos. Varia, né? 18 mil na graduação, mais 18 na pós-mestrado e doutorado, 18 mil. Mais os colégios técnicos, Limeira, Piracicaba e os colégios técnicos, né? E mais a terceira idade. Esqueceu da terceira mais idade. Mais a terceira idade. São 1.200 alunos. É nóis. 15 mil refeições. Aí, a hora que nós pedimos os dados para o Mocharifado Central, para a gente, toda intervenção educativa, né, para quem é professor, a gente sabe, a gente vai fazer uma intervenção educativa, o que a gente faz? A gente coloca alguns indicadores, faz a intervenção educativa no seu objetivo educativo, depois você mede de novo, aumentou, diminuiu, como é que foi a adesão? E outra coisa também, essa pesquisa que a Gineuza comentou, foi uma pesquisa de intenção. Você aceita ficar um dia sem o copo no vestuário, um dia só, em comemoração ao Dia do Meio Ambiente? 98% aderiu. Falaram, um dia só. Ah, tá. Aí falamos assim, mais 2 dias. Semana inteira, tirar de vento. A gente vai comendo pelas beiradas. E uma outra coisa também, quando nós colocamos no papel os dados de 2016... Sabe quantas unidades, quantos copinhos a gente gastava num ano? Chutem os números aí. Quer colocar no chat? Quantos números? Mil, milhões. Quantos que vocês acham? Alguém quer chutar? Pode chutar. Célia, quer chutar? Já deu uma dica aqui. Quanto? Ah, já deu? Deixa eu ver no chat. Não, ela falou na fala dela. Ah, Silvia, milhões. Ah, tá. Milhões. O que mais? Quem dá mais? 10 mil? Quase 12 milhões. Cada tubo daquele vem 100. Quando a unidade pede no mocharifado, eu quero 10 tubos, são 1.000, né? Vem 100 em cada um. Aí coloca lá na escada, coloca no coffee break, coloca... Aí, o café tá quente, vou colocar 2 copos. Ah, eu tô com preguiça de pegar o suco, eu já pego 2 copinhos e ponho na mesa. Então, e aí líquido quente, que passa ainda elementos químicos para o organismo. E, então, quando eles viram os números, não era 12 milhões só no restaurante, era de toda a Unicamp, tá? Aí, para surpresa nossa, o maior consumidor não era os restaurantes universitários, 78% de dados de 2016. Aí nós colocamos numa pranchetinha esses dados, né, Gineuza, de consumo anual. E o que era do restaurante, o que era das faculdades, a gente falava assim, oh, você não quer participar? Porque nós gastamos isso, isso, isso. Em valores, na época,
276 mil reais. É quase um apartamento nível, como é que chama? É popular que fala? O apartamento popular está com uma média disso? Imagine que você fornece uma coisa, um objeto, que a pessoa põe na boca, tomou 10 segundos, né? Tomou o líquido e joga fora. Não é jogar dinheiro fora? Não é poluir o meio ambiente? Né? E aí, se o plástico ainda fosse para reciclagem, ainda um pouco menos, né? Mas se ele não for para reciclagem, contamina mais, o impacto é maior ainda. Diga, Gineuza. Liga o microfone. O papo tá bom, tá gostoso, já tá chegando aí. Eu sou Cronos do grupo, 10 e 12. E a gente ficou de dar alguns retornos para vocês e ouvir um pouco de vocês para vocês ajudarem a gente melhorar o curso, né, Washington? Isso mesmo. Fora as promessas que nós estamos fazendo aqui. Que a gente tem que cumprir. Quem fez promessa tem que cumprir, não adianta, né? Fez promessa, tem que cumprir. Eu fiquei de dar um retorno para vocês, Washington, se não for interromper... só para dando aquela finalizada aí de tudo, porque depois a gente quer ouvir vocês falando mais, porque hoje acho que nós estamos falando muito, né? Eu fiquei de dar um retorno para vocês com relação a CDs, fita cassete, as fotografias, cartão de orelhão e raio-x, não foi isso? Então é o seguinte, com relação à fotografia, não tem jeito, é aterro sanitário. Se você quiser reaproveitá-las de alguma maneira, artesanato, o que você quiser fazer, tem que reaproveitar, senão vai ser para aterro sanitário. CD, fita cassete, cartão de orelhão, raio-x, eu liguei no DLU, que é o Departamento de Limpeza Urbana, e falei com várias pessoas lá, né, inclusive com a chefe lá, e depois com as pessoas de lá, eles disseram que se vocês quiserem, pode pôr tudo dentro do carro, tudo isso que vocês têm aqui, e levar lá para o DLU, que fica... eu vou pôr o endereço lá direitinho. Fica ali perto do Mario Gatti, ali na Faria Lima, 630, né? E então, eles recebem. E eles falaram que o João que me atendeu, o Jair que me atendeu, ele é um dos motoristas lá, e vocês sabem que motorista às vezes sabe mais coisas que a gente, né? Ele se entra em contato lá com todo mundo, e aí ele comentou que a coleta seletiva volta semana que vem. Do município de, de Campinas. Aí, então, assim, essa é a novidade que eu queria trazer para vocês. E aí eu já mandei um WhatsApp para a Diná, que é a engenheira responsável pelo DLU. Ela também é muito amiga minha, que ela é uma engenheira responsável pelos resíduos biológicos, pelo qual eu sou especialista, né, os de hospital. Aí eu falei assim, Diná, confere para mim essa informação aqui, que eu vou falar para o povo, que o Jair que falou, mas não vou falar que foi você. Que a semana que vem volta a coleta seletiva. Ela falou, ah, pode deixar que eu vou verificar. Então, então tem essa novidade aí quentinha aí para a gente, né? Que a gente não vai ficar mais triste, para quem mora principalmente em Campinas. E aí, na hora que ela der a confirmação, eu coloco lá no grupo com vocês também, né? Porque eu só estou com a informação do Jair, mas eu preciso da informação da Diná. Então, assim, estão com coisas em casas que estão atrapalhando, vocês vão fazer uma limpeza, vão jogar fora, pega tudo isso e leva lá no DLU, que eles têm como encaminhar isso para as cooperativas que reaproveitam esse tipo de material que a gente está mandando. Eles sabem qual é a cooperativa que recebe isso. A prefeitura tem 13 cooperativas e o nosso o nosso resíduo, que são de recicláveis da universidade, a gente manda para essas cooperativas, né, a gente tem a divisão de meio ambiente, eles recolhem lá todos os recicláveis, põe no barracão, vem o caminhão da prefeitura, e aí a prefeitura que distribui, a gente não interfere nisso,
para onde e para qual cooperativa que a gente vai mandar. Mas indo já direto para o DLU, né, que tem os catadores lá, que tem o pessoal que trabalha lá, desculpa, que tem o pessoal das cooperativas, eles já falam, ah, isso daqui é a Antônio dos Santos que faz. Ah, isso daqui é do satélite Iris. Ah, isso daqui é o pessoal que revende lá. Então, eles já direcionam também, tá bom? Então, essa foi a minha tarefa de ontem, minha promessa de que eu iria atrás e que eu traria essa resposta aí para vocês. Alguém mais ficou devendo alguma coisa? Vou acrescentar que na cooperativa eles adoram os recicláveis da Unicamp, né, Gineuza? As cooperativas, é porque elas geram renda. Adoro. Tem muitas famílias, então, na verdade, o trabalho também é social, porque muitas famílias sobrevivem dessa venda disso. E eles são, a minha opinião, eles são muito importantes, né, nessa segregação, nessa coleta, nessa triagem. Tem todo um conhecimento, né? E eles também têm lives que eles fazem, muitos grupos organizados de catadores em São Paulo, catadores em Brasília, que eu estou participando, eles organizam lives também, etc. É um grupo muito bem organizado no Brasil. Marinha Platida. Ô, Gineuze, sabe, eu tenho essas coisas aí que eu falei, videocassete, essas coisas, tudo bem, vou levar. Só que, assim, eu tenho uma base, assim, de 12 mil, ou... Uma vez eu contei, tinha 12 mil, mas eu juntei mais. Cartões de telefone, aqueles cartões... Leva também. Mas eu fiquei, assim, não sei, alguém aí do grupo, não sei, alguém falou que tem pessoas que utiliza para fazer algum trabalho de artes, alguma coisa ornamental, fazer cortina, fazer alguma coisa... Eu não tenho ideia e nem tenho tempo para fazer. Se você souber de alguém que gostaria de ter esses cartões para fazer algum trabalho artístico, eu posso doar. Tá bom. É, eu esqueci de uma dica que a gente fala também muito, Washington, que é que os recicláveis que vocês mandam para as cooperativas, que eles estejam limpos. É, um iogurte que você tomou, alguma coisa, você fala, mas, Gineuza, eu vou gastar água para limpar o negócio lá do iogurte. E o que eu faço aqui em casa? É, na hora que eu vou lavando a louça, não cai água. Então, eu tomei o iogurte, eu vou deixando dentro da minha pia. Conforme aquela água vai caindo, ela já vai limpando esses recicláveis, né? O leite que eu acabei de tomar... É, os potinhos, tudo que a gente quiser pôr no reciclável, que nem, não está numa pandemia agora, e a gente, às vezes, né, pede um iFood, alguma coisa, e aquele monte de isopor, às vezes é uma comida chinesa que vem um pouquinho de shoyu, de alguma coisa assim, põe dentro da pia, passa esse isopor, depois você põe no seu reciclável. Então, é uma dica que, às vezes, as pessoas falam, ai, não vou ficar gastando água para lavar, não precisa. É só você lavar a sua louça. O Conrado quer falar, Washington. Quando eu trabalhei em Campinas, nós tínhamos uma parceria com uma cooperativa. Ela já falou o contrário. Ela falou, deixa que a gente limpe isso aí para vocês não gastarem água. A gente tem lá um processo de limpeza de tudo isso. Só pedia para tirar os excessos. Então, seria bom a gente ver junto as cooperativas, de fato... O que é necessário? A gente gastar água ou deixar por conta deles? É, eu já, Conrado, eu já dei essa orientação em várias palestras que eu dei. Essa orientação que você falou, de manda do jeito que está, lá eles resolvem. Só que aí, nos lugares que ficam, por exemplo, restos de bolo, sabe aqueles pratinhos, tudo, eu orientava para jogar tudo. Só que, ultimamente, a gente tem recebido essa orientação, de mandar o mais limpo possível. Como eu... os daqui de casa tem a oportunidade de ir para a pia e passar essa água enquanto eu estou lavando, eu não estou gastando água, né? E aqueles que estão muito cheios de sujeira, por exemplo, guardanapo que você limpou a boca, eu falo para não pôr nos recicláveis, o pratinho que você comeu o bolo, pega o seu guardanapo, limpa o máximo possível para você poder colocar no reciclável, mas não deixa ele com restos, nem para juntar barata, né? Às vezes, por exemplo, na Unicamp, passa cada 15 dias, uma vez por semana, depende da divisão do meio ambiente. E eles, claro, não querem que junte esse tipo de vetores.
Então, a gente já deu essa informação que você deu e agora a gente está mudando. A gente está falando, manda o mais limpo que você puder. Porque a gente sabe que eles vão separar lá e todo o processo que vai para a reciclagem lá das indústrias vai passar pela água e vai fazer essa limpeza. Mas é só para eles não receberem tão sujo e a gente não juntar tantos vetores e evitar esses insetos e tudo mais na nossa coleta, né? Obrigada, Conrado. É, já faltou, pelas minhas, no Cronos aqui, faltam 8 minutos. E nós estamos em 20 pessoas. E então, gostaria de ir encaminhando para a gente. É bom sempre que a gente participa das coisas, a gente fazer uma avaliação, né? Eu queria sugerir para vocês se nós podemos falar numa palavra o que se representou esses 2 dias para nós, ou se quisermos registrar no chat aqui também, porque a Rosângela ela vai gravar isso, vai disponibilizar no site do programa, e também esses textos que vocês escrevem de dicas, perguntas, sugestões, também vai funcionar como um relatório de avaliação também, de sugestões. Então, vou deixar o microfone aberto para as pessoas irem falando, e depois, quem quiser escrever também, fique à vontade, tá bom? Adalto, gostaria de começar? É, eu só voltando um pouquinho ao assunto, eu queria dar uma dica, assim, dos orgânicos. É uma dica até culinária, que esses dias eu comi um risoto que o meu filho fez com as cascas de legumes que ele foi tirando. Sei, a Gineuza está fazendo assim, talvez ela conheça. Então, ele guarda todas as cascas e quer que a gente guarde de chuchu, de tudo, até da última, da cebola, assim, ele guarda. Vai guardando. A hora que você tiver um tanto bom, dependendo do tamanho da sua família, você põe numa forma, tempera essas cascas, né? Tempera com o tempero do seu gosto e leva ao forno para dar uma secada. E depois ferve esse que ficou sequinho dessas cascas. E você tira aquele caldo de legumes para temperar as suas futuras comidas aí, o risoto, colocar numa sopa aonde quiser. Aí depois você vai jogar fora, também você já usou bastante, né, aquilo que ia ser lixo, né, que ia ser o lixo, era essa a dica. E falar em 2 palavras que você pediu para a gente falar, 2 palavras vai ser pouco. Falou muito. Obrigado, viu? Obrigado por essas dicas que vocês estão dando para a gente, mexendo com a consciência, né? E mexe com a nossa consciência aí, da nossa casa comum, que a gente tem que chamar, que é a casa de todos. É isso aí. Berenice, gostaria de falar? O que o Adalto estava falando, eu fiz um curso uma vez no SESI, todinho voltado à alimentação com resíduos. Existe um livro de receitas, inclusive, de doces, salgados, entradas, café, bolo, tudo que você puder imaginar feito com cascas e resíduos da cozinha. É muito interessante. Eu acho que se entrar no site do SESI, é bem provável que você consiga várias receitas nesse sentido. Para mim, foi uma experiência muito boa estar aqui. Eu acho que crescimento é a palavra, né? Ideal. Porque quanto mais a gente escuta, quanto mais a gente compartilha, mais a gente cresce como cidadão, consciente e responsável. Muito obrigado pelo curso. Obrigado. A Beth está com o microfone, Beth. Vou fazer na sequência para a gente... Tudo pode ser? Beth, gostaria de falar, ou a Célia? Célia? Bom, eu acho que é a troca, esse despertar de consciência. Eu acho que esse tipo de roda de conversa, a gente sempre aprende algo mais a se fazer, pensando, como o Adalto falou, na nossa casa comum, né? Eu acho que é o despertar da consciência mesmo, a troca de experiência. Conrado?
agradecer vocês todos e esse compartilhamento de conhecimento, de aprendizagem. É isso. Tudo de bom. Obrigado. Celso Coracini? Eu já escrevi, mas o curso foi muito bom, muito útil as informações. Obrigado, Celso. A Heloísa? Irani, você gostaria de falar, Irani? Muito bom o aprendizado, compartilhado, troca de experiências, eu gostei bastante. Heloísa? Quer falar, Heloísa? Aqui. Oi, Elo. Eu estou meio perdida aqui nos comentários, Inan. Ah, tá. É, a avaliação, o que, que você achou? Eu adorei, desse... eu queria saber muito mais, muito mais. Eu quero até ver depois as gravações, não sei onde que vai ficar essa gravação, porque tem muita coisa, o Adalto deu ideias ótimas aí, a Célia, eu moro em apartamento, eu queria fazer essa reciclagem, fico sempre perdida. Eu junto meu lixo orgânico e levo para uma amiga que mora, mas não dá para, ela mora em Valinhos, não dá sempre para levar, né? Então, queria saber mais. Muito obrigada, viu, gente? Um beijo grande. Muito bom sempre. Obrigado, Heloísa. Eu vou, ao final dessa reunião, eu já passo a gravação de ontem para vocês, tá bom? No WhatsApp. Ótimo. Quem não tem o WhatsApp, eu passo por e-mail, tá bom? Tá para Cida. Cida, você gostaria de fazer seus comentários? Eu gostaria de comentar rápido mesmo, porque 10h30 eu entro numa outra palestra da onde eu trabalho. Eu gostei do curso, foi bom rever o pessoal aí, que a gente já estudamos junto. Agradeço vocês, agradeço o professor, de ser uma pessoa muito esclarecida, as colegas que deram muitas dicas, a Maria Gideusa, aquela outra moça, que eu esqueci o nome dela, que é da secretaria lá, que também deu aquela palestra, que é aquele vídeo. Agradeço a todos, muito obrigada, um abraço, e eu vou sair, que eu já tenho outro compromisso, até uma outra palestra que a gente vai se encontrar. Obrigado, Cida, um abraço. Maria Rita, gostaria? O curso foi excelente, gostei muito, muito obrigada por todas as informações, só que realmente ficou à vontade de querer mais informações. Obrigada, bom dia. Neide de Andrade? Olha, a palavra é gratidão. Né, eu já escrevi alguma coisa também. E assim, eu saio querendo aprender mais e mais. Gostaria que a gente pudesse ter mais momentos para a gente aprofundar os temas, né? E que é gostoso essa troca. Muito obrigada a vocês e um beijo para todos, tá? Tchau, tchau. Obrigado. A Olga... Também achei muito bom, valeu a pena, aprendi muito, aperfeiçoei algumas coisas e vou pôr bastante coisa em prática. Eu gostaria de participar do grupo de WhatsApp. Obrigada. Vou acrescentar você, tá bom? Tá bom, obrigada. A Silvia, não sei se ela está com o microfone. Silvia? Estou aqui. Oi, Silvia. Oi. Gostaria de fazer a sua avaliação? Sim, muito bom o curso. É uma troca muito legal, né? Porque a gente tem muito a aprender. Conhecimento não se perde nunca. E eu fiquei também com gostinho de quero mais. Agradeço muito vocês, viu? Obrigada. Essa coisa de querer deixar um gostinho de quero mais, isso é uma técnica de educação ambiental, né? Tereza? Por favor. Você tem que ligar o microfone. Ô, Tereza, você tem que ligar o microfone. Isso, rela o dedinho na. Isso.
Nós não estamos conseguindo te ouvir, Tereza. Será que o microfone está baixo? Tereza, olha, Tereza, nós não estamos conseguindo te ouvir. Eu vou pedir um favor. Depois, se você puder redigir para nós aqui no comentário, tá bom? Eu agradeço. Deve estar ter alguma questão técnica que às vezes, tá bom? Eu peço desculpas, viu? Tá bom. Mesmo sem poder te ouvir, agradeço muito a sua participação, viu? A Vanilda gostaria de falar? Oi, gente. Oi, Vanilda. Eu gostaria, assim, de agradecer também, né? Foi muito bom, de grande conscientização e também aquele gostinho de quero mais. Obrigado a todos. De Neuza, fazer um encerramento final, Gi? Eu? Eu só tenho a agradecer esse povo maravilhoso, Washington, Gislaine, esses alunos maravilhosos. Foi uma hora e meia, assim, que, como diz o outro, transbordou meu coração. Minha mãe falava essas palavras e eu uso, né? Olha, voltando de novo para a família. O coração está alegre, está feliz, né, de estar com vocês, e foi um tempo muito gostoso, obrigada a todas as participações, eu aprendi um monte também, já vou levar, já quero ir lá no grupo para ver o que vocês estão escrevendo, e eu acho que a gente pode fazer várias trocas, conforme as pessoas vão aprendendo outras coisas novas, vai passando para a gente que a gente quer aprender também. Então, eu queria de coração agradecer a todos vocês por estarem conosco esses 2 dias. Foi muito bom, está sendo bom. Um beijo para todos. Gislaine? Eu gostaria de agradecer a todos. Eu acho que foi um curso de muita aprendizagem. Quando a gente fala sobre matemática, eu acho que mais que a gente ensinar, a gente aprende com as experiências. Então, eu gostaria de agradecer essa troca com todos, com acho que a gente já tinha, mas com todos vocês, que devido à experiência, né, são pessoas que têm uma idade um pouquinho mais avançada, digamos assim, eu ainda não faço parte do público do VES, eu não sou tão sábio assim, né? Então, acho que é um aprendizado muito grande trocar com vocês todas essas experiências, essas vivências. Obrigado, Gislaine. Só mais uma informação para vocês, 2 informações. Nós vamos. Oi, Washington, eu entrei de. Washington. Oi, Rô. Washington. Pois não. Posso agradecer também, o programa Universidade agradece a todos. Foi a primeira oficina do meu grupo agora e foi um sucesso. Obrigada, equipe aí, viu? O programa vai estar, se Deus quiser, para o próximo ano, repetindo e de forma. Talvez presencial, né? Porque a gente quer se ver também, viu? Muito obrigada. Nós que agradecemos a oportunidade. Abrimos com chave de ouro, né? Esse grupo maravilhoso, né, Rô? Então, de parabéns. Isso mesmo. Eixo Cultura e Geração de Renda. E nós vamos ter mais 2, né? Com o professor Sandro e outro com a Estela, dentro desse eixo também ligado à educação ambiental. Tá bom? Correto. Então, agradeço a presença de vocês. No WhatsApp, nós não podemos, seria bom nós não mandarmos propagandas, né? Então, é um grupo específico de educação ambiental relacionado à sustentabilidade. Não é obrigatório quem quiser. Quem não quiser, às vezes tem muito grupo, muita mensagem, pode. Eu vou passar depois, quando a Rosângela me passar essa gravação, eu mando isso e me despeço de vocês. Mas eu vou manter esse grupo para troca de experiência, etc. Mas não é obrigatório. Quem fica livre, quem gostaria de manter, fica. Fique à vontade também. Quem quiser retornar depois de 10 dias, 20 também, não tem problema. Me põe de novo? Não tem problema. Se quiserem guardar o particular meu, ou da Gislaine, ou da Gineuza, pode gravar também, tem autorização de vocês gravarem.